O CRAS de Santa Rita do Araguaia está disponibilizando aulas de música para crianças e adolescentes do município, especialmente aos que são beneficiários do programa Bolsa Família e que são assistidos pela unidade. Atualmente, cerca de 30 alunos fazem parte do projeto. Aqui no CRAS nós oferecemos, além dos projetos de música, nós temos todos os outros projetos que são oferecidos pelo CRAS de apoio familiar. Temos os grupos de apoio à família, temos o grupo de terceira idade, que é Centro de Convivência, que acontece aqui também na Prefeitura. Temos o grupo de música, que a gente tem aula de violão, temos aula de bateria e temos aula de ukulele, que é uma guitarrinha havaiana. E essas aulas acontecem aqui no CRAS, direcionadas apenas ao público que é beneficiário do Bolsa Família e o público que é assistido já pelo CRAS. Então, se você já é assistido pelo CRAS, ou então se você já foi assistido e se você é beneficiário do Bolsa Família, você pode procurar aqui a unidade do CRAS, falar comigo, falar com os assistentes sociais, que a gente vai estar enquadrando você e colocando dentro dos grupos que a gente tem aqui de música. Esses grupos acontecem uma vez por semana e os grupos de apoio familiar também uma vez por semana. Lembrando que é requisito que você participe dos grupos para participar dos grupos de música.